If you're hearing these words, then get out of your head. Just feel energized and make a difference in the way that you feel, the way that you feel. Someone else. And if you wanna feel love, love. If you wanna feel love, if you wanna feel love, love. If you wanna feel love, if you wanna feel love, love. If you wanna feel love, just feel. Já dá pra perceber como o Arian, ele é esse jogador que dá ligação pro time, né? Esse jogador box-to-box, né? Que ajuda nessa saída de bola. Exatamente, faz a distribuição como poucos, excelente jogador. Ele se apresenta, ele trava, breca, volta mais atrás, começa o jogo com o Arian. Demanda aí o camisa 8 do Corinthians na tabela, tá aí o jogo fluido, vem o Corinthians descendo com perigo. Olha a jogada, boa batida pro gol, pra fora! Vai tentar o cruzamento no segundo pau, subiu, gol! Gol! Do Corinthians! O Arian tava lá no lugar certo, na hora certa, meteu a bola pro fundo do gol, o Arian! Domina, dois na marcação, tenta passar, o corte é por dentro, faz o contorno, mas... acabou sendo desarmado por ali pelo Arian. Que qualidade, né? E que elegância do Arian com a bola no pé, né? Sempre muito tranquilo à frente da defesa do Corinthians. Dominou, fez o giro, toque para o Arian, bateu, cruzado de novo!